pessoas não desaparecem do nada. Comecem a procurar. Isso não é nada bom. Ele vai acabar se safando. Não deixem nada passar por vocês. Se acontecer de novo, será cedo demais. Peguei ele! Você não... Seguir um pronunciamento do Ministério da Comunicação.
As torres de rádio de Kirat são propriedade de Pagan Minmin. Adulterá-las de qualquer forma é uma ofensa séria. Se testemunhar alguém tentando escalar a torre de rádio, deve notificar seu representante do Exército Real mais próximo imediatamente. Que a luz de Pagan poder ajudar você na sua jornada. Patrulhas do Exército Real existem para sua segurança e segurança de Kirat. Descende a ilha da preferência e evite quaisquer movimentos bruscos ao se aproximar. Qualquer ordem recebida de uma patrulha do Exército Real deve ser obedecida imediatamente. Falhar em obedecer pode levar a sérias consequências.
A seguir, um pronunciamento do Ministério da Comunicação. As torres de rádio de Kirati são propriedade de Pagamimbing. Adulterá-las de qualquer forma é uma ofensa séria. Se testemunhar alguém tentando escalar a torre de rádio, deve notificar seu representante do Exército Real mais próximo imediatamente. Que a luz de Pagamimbing brilhe sobre todos. Aquela torre é um pequeno começo, mas é um começo, EJ. E temos que agradecê-lo por isso. Finalmente poderemos contatar aliados na região. Thank you.
O homem com o nome dourado. Quem fala? AJ, estou magoado. Não reconhece a minha voz? Deveria. A voz da Rádio Kirat Livre. Aqui quem fala é Rabi Reihana. Você não me reconhece? Saquei, Rabi Reihana. Me chame só de Rabi Rei, cara. Beleza, Rabi Rei. O que é que você quer? Temos de nos falar cara a cara. Te envio minhas coordenadas. Venha me achar, cara.
Captura! Cuidado com aquele pássaro! Cuidado com aquele pássaro! Okia! Me perdoe, Rei Min.
direcionada ao caminho do Urasag. Por que continuar com esse conflito inútil? O que está acontecendo? Não percebem que seus esforços estão custando vidas? A matança pode parar. Basta se renderem. Cessem sua agressão e Pagambim irá iniciar uma nova era de paz. Que a luz brilhe sobre nós.
Obrigado, Azul. Muito bem, AJ. É um herói. Continue assim e logo estaremos transmitindo para toda a região e salvando todos das mentiras de Pagan Min. Patrulha do Exército Real não deve ser obedecida imediatamente. Falhar em obedecer pode levar.
Pagam, brilhe sobre todos.